Igor, Ana e todos que estão aí no estúdio, todos que nos acompanham, um abraço. Vocês disseram muito bem, é um momento de celebração, de lembrança, de celebração. E assim Pelé é celebrado no país que ele esteve, morou, fixou residência, filhos moraram aqui, netos nasceram e também alguns ainda moram aqui. Pelé morou durante muito tempo, comprou o apartamento em Nova York, fez uma vida, construiu uma relação com a cidade muito próxima. Ele teve também o benefício, ou os outros tiveram o benefício, né? Já que Nova York é a cidade onde o mundo se encontra, ele era o homem que o mundo queria encontrar. E aí algumas das personalidades dos anos de 1970, né? Do cinema, das artes plásticas, do esporte, queriam estar ao lado de Pelé. E ele foi amigo de muitos desses. Pelé que jogou no Cosmos por 3 temporadas, foi o melhor jogador da Liga Norte-Americana na segunda temporada dele aqui, 1976, e conquistou o último título oficial, o título da Liga Norte-Americana em 1977. A repercussão é gigantesca para muito além do esporte, personalidades, artistas, autoridades, presidentes, e isso apenas justifica que Pelé foi um grande embaixador, que foi uma figura muito além e talvez maior do que o próprio futebol, o esporte mais popular da Terra. É o homem que apresentou o país, que apresentou o Brasil ao mundo. Disse assim: mundo, esse é o nosso país lá da América do Sul. E o mundo gostou muito do que viu, justamente porque esse embaixador era Pelé. Pelé que visitou mais de 110 países, jogou em 66 deles e o público de 54 países teve o privilégio de ver um gol de Pelé. Pelé marcou em sua trajetória em 54 países. Aqui nos Estados Unidos, além dessa repercussão, outras datas que Pelé já tinha tornado históricas ganham ainda mais relevância, como o 15 de junho de 1975, que foi a data da estreia dele pelo Cosmos, ou ainda o 1º de outubro de 1977, que foi a despedida num amistoso entre Santos e Cosmos, em que Pelé, de maneira muito inteligente, proferiu uma frase que é também política, que era a celebração do amor, da irmandade, numa década que foi marcada por muitas guerras. Love, love, love. Muito obrigado, rei.